Royal, o nome veio talvez da estética sonora que nós tentamos recriar. Depois criámos um ambiente de uma mulher que se envolve em jogos, nomeadamente num casino, tendo esse cenário, jogos de sedução, de poder. Bom, a mulher é super ambiciosa, super sedutora. Pensámos que um casino seria o cenário ideal. E achámos que o nome seria o mais apropriado possível. Cinema é uma influência muito forte, até porque várias bandas sonoras inspiraram o Pedro Janela, o compositor de todos os temas, na forma de criar estes temas. Portanto, filmes dos anos 70 inspiraram toda a estética sonora que nós tentamos apresentar. Portanto, acho que sim, que é importante a estética cinematográfica na composição e mesmo na apresentação da banda em palco. As letras, algumas são um trabalho partilhado entre nós, outras são minhas. Eu escrevi as letras e tentei criar mesmo uma história ao longo do álbum, se puder dizer. E individualmente para cada tema, tentei criar também ali um circuito, para além do facto de tentar manter a coerência entre esta mulher. Portanto, a mulher não muda de personalidade durante o álbum, mantém-se. Mostra-se um bocadinho mais verdadeira nos temas, mostra-se um bocadinho mais matreira noutros, um bocadinho mais sensual noutros, um bocadinho mais inocente, talvez. Mostra as suas facetas durante o álbum. Com os Casino Royal ainda, e espero que durante bastante mais tempo, porque acredito mesmo neste projeto e acredito na coesão que a banda tem. E aos Casino Royal vejo como uma banda que pode ter muito sucesso aqui em Portugal se abrirem as portas certas, e até lá fora. Eu acho que os Casino Royal são uma boa banda para ter como referência, mesmo em bandas sonoras de filmes, em espetáculos mais musicais. Acho que sim, acho que Casino Royal tem muito futuro. Olá, eu sou a Marisa Mena, vocalista dos Casino Royal, e estamos todos aqui na TV Net no microfone.